gostaria de falar? Eu te amo. Eu tô chorando. Amor, te amo muito. E no coração? O coração tá mais ou menos. Vou ver na hora ali do altar. Deus não está dando uma garantia para vocês de que nunca vocês passarão por alguma dificuldade, mas dá garantia sim, que mesmo que vocês passem pela dificuldade, que aqui é representado pela chuva, pela enchente e o vento contrário, enquanto vocês estiverem assim de mãos dadas e com Deus no coração de vocês, vocês podem vencer qualquer situação. Início, é de livre e espontânea vontade essa decisão em sua vida? Sim. Rayane, é de livre e espontânea vontade essa decisão em sua vida? Sim. O sim de vocês agora um para o outro significa não para todos os outros homens e mulheres que existem. Vocês se elegeram, se escolheram com a bênção de Deus. Recebo Rayane como minha esposa e te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, nas horas boas e nas horas difíceis, no sucesso e no fracasso, na riqueza e na pobreza, amando-te e respeitando-te por todos os dias da minha vida. Eu, Rayane, te recebo, Vinícius, como meu esposo. Te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, nas horas boas e nas horas difíceis, sucesso ou fracasso, riqueza ou pobreza, amando-te e respeitando-te todos os dias de minha vida. Que Deus me ajude a ser fiel a este compromisso que agora assumo contigo. Deus confirme este compromisso que manifestaste perante Cristo e a sua igreja. Aos que Deus acaba de unir, homem nenhum, mulher alguma, ouse separar. Rayane, receba essa aliança em sinal de meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.